Está concluído o restauro da escultura Lisboa, na Praça 25 de Abril. A obra, da autoria do escultor José Guimarães, surge agora de cara lavada depois do desgaste que foi sofrendo desde a sua inauguração em 1999. A reabilitação é fruto de uma parceria entre a Câmara Municipal de Lisboa e a empresa Lidl. O escultor agradeceu às entidades envolvidas que contribuíram para devolver à cidade a peça de arte pública de maior dimensão da capital. Porém, as obras de arte, como que tendo vida própria, precisam de ser acarinhadas e cuidadas. Foi o que sucedeu aqui, 15 anos depois. Esta escultura monumental reaparece agora de cara lavada e mais bonita aos olhos do público, continuando a sua missão de diálogo com a cidade. Assim, cumpre-me aqui agradecer aos que se interessaram e de imediato puseram mãos à obra para que este restauro fosse possível. Ao Sr. Presidente da Câmara de Lisboa, que quando há cerca de 2 anos lhe falei da necessidade deste restauro, prontamente o compreendeu. A Vereadora da Cultura da Câmara Municipal de Lisboa espera que a parceria alcançada com este projeto seja o início de muitas outras para aproximar a arte dos lisboetas. É muito importante que as empresas cumpram esse seu dever, que é um dever também cívico que as empresas têm, não são só os cidadãos que são cidadãos, as empresas também têm um espírito de cidadania e por isso quero agradecer muito, porque sem o vosso apoio talvez não tivesse sido possível fazer este restauro para hoje, para o dia de hoje e nestas condições, porque todos reconhecemos à vista que de facto a peça está mais bonita e está mais limpa. E isso é que é importante para todas as pessoas que por aqui circulam.